Por aqui, ó. Ali, ó. Tô enxergando alguns humanos. Vamos tentar pegar aqui. Vou vir pela retaguarda. Caraca, velho. Tem uma explosão nuclear do meu lado. Beleza, aqui, ó. Ah, peguei. Não. Ah, peguei. Errei. Aí. Nossa, peguei. Consegui. Toma. Beleza, galera. Tamo indo bem. Aí, ó. Mais um que entrou pra vala. Muito bom. Opa. Tem um cara aqui atrás atirando em mim. Pera aí. Ali, ó. Aqui dentro. Nossa, sério que eu não vi essa mina? Na moral. Ali, ó. Olha só os carinhas aqui. Olha, olha. Toma. Peguei. Não, não, não. Oh, não, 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 não. Opa, opa, opa. Socorro. Ah, tô pegando fogo, velho. Tô pegando fogo. Tá pegando fogo, bicho. Ai, consegui escapar pelo menos. Perfeito. Deixa eu procurar agora aquela carcassinha pra gente recuperar. Eita, o Carnotauro acabou de cair aqui. Tem a carcassinha, cadê você? Eu preciso de você. Aqui, ó, encontrei. Tá, não deu. Aqui, ó, tá de costinha, tá de costinha. Ah, vai pegar. Eita, nossa, passou o Carnotauro aqui. Toma, peguei. Aí, já era, deitou. Silencioso. Uma ninja. Olha só, os dinossauros tudo pegaram no geral. Ah, qual peguei? Passou perto. Toma. Acertei? Já era. Tem que pegar, pega. Aí, eliminado. Dei assistência ainda. Muito bom. Aqui tá o índiozinho. Toma, índiozinho. Morde, morde, morde. Eliminado. Mais um. Caraca, a gente tá indo muito bem. E qual peguei esse? Passou muito perto. Mas a gente tá indo muito bem, pessoal. Muito bem. Aí. Oi, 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 oi. Caraca, o tiroteio, velho. O tiroteio, corre, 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 corre. Saí pegando fogo, velho, do lado de dentro. E agora, desliga! Obrigado. Também, né, cheio de... Oh, alguém tentou atirar em mim aqui. Ah, já foi pego, beleza. Valeu aí, Raptor. Muito obrigado. Inclusive, eu dei assistência, mas... Provavelmente foram para os humanos que estavam lá dentro. Aqui, ó. Vai, Acro. Isso aí, pega o cara. Já era. Muito bem, Acro. Muito bem. Ele tô... Nossa, tô cego, velho. Vamos pro lado. Aqui, ó. Toma. Não tô vendo nada, mas eu acertei. Caraca, galera. Respect, velho. Não dá pra ver nada e mesmo assim eu consegui pegar o cara. Que tu é um cara... Tu é um mito. É um mito! Agora a gente comer carcassinha aqui. Se alimentar um pouquinho, né? O bom é que a gente recuperar a vida e também a nossa estamina. E vambora, retornar aqui para a batalha. Vamos só tentar encontrar esses humanos. Geralmente eles ficam ali no meio, né, dentro da casinha. Mas o problema disso é que é difícil a gente conseguir pegar algum deles desprevenido. Ah, esse aqui tá fora. E já era, voltou. Mas aqui tem um, ó. Ó, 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 toma, peguei. Não, Megumi. Bora tacar veneninho aqui dentro. O bom é que como eles estão agora aglomerados lá dentro, a gente pode tacar veneno e acertar vários. Aí, ó, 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 ó. Opa. Ai, ai, ai. Nossa, quase me acertou. Sério, sniper? Não, dessa vez não foi sniper. Mas tava ajudando. Eu não imaginava que fosse tacar desse jeito. Aí, voltamos para a batalha. Toma, taca veneno pra ajudar um pouquinho, pelo menos. Aí, já era. Não ajudei nada, na verdade. Ó o cara aqui, ó. Ó o cara aqui. Ó o veneno. Ó o veneno. Foi pra cá. Tá fugindo. Ah, não vai fugir, não. Ah, acabou. Meu. Tiranossauro Rex de metal, velho. Caraca. Ai, sai, bicho. Aí já era. Ai, ó o Tiranossauro. Não. Caraca, velho. Iron Rex. Iron Rex. Eliminou a gente. Vamos lá, G.I. Joe, caçar esse Iron Rex. G.I. Joe. Já era, vai ser uma boa. Ui, tá voltando. Aí, ó, o Iron Rex. Não, mas consegui eliminar o Carnotauro, pelo menos. Ó o Carnotaurinho ali, ó, o Carnotaurinho ali, ó, o Carnotaurinho ali. Toma. Toma, toma, vai cair, vai cair, vai cair. Ah, não, não, não. Socorro. Não, pelo menos o Carnotauro. Ah, nem isso eu consegui. Pô, cara, de novo. Tá difícil, existem muitos dinossauros, parece. Bem mais do que humanos.
Cai. Ah, já era, vai cair. Aí caiu. Ó, o Rex vindo. Ó, o Rex vindo. Ó, o Rex vindo. Ah! Nossa, é muito Dino. Olha aqui, ó. Toma. Aqui tem um. Ah! Toma. Eliminado. Beleza. Perfeito. Ok, tamo indo bem. Tamo com calma aqui. Opa, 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 opa. Não tão com calma, não tão com calma. Ah, Carnotauro. Mas na moral mesmo, é muito dinossauro. Acho que tem bem mais que humanos. Vamos indo aqui na manha, observando. Já eliminaram todo mundo lá de dentro. Ó, toma. Ai, ai, ai. Cadê? Cadê o cara? Ele tava aqui. Passou. Toma. Vem aqui. Calma, calma, calma. Ai, ai, ai. Ó o veneno, ó o veneno. Ó o veneno. Ah, socorro alguém. Aí, me ajuda. Eliminei, ok. Cadê, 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 cadê? Ali, ó. Toma. Não pegou, velho? Como que não pegou? Não pegou. Ah, vou trocar pra essa. Toma. Ah, vai cair agora. Aê. Toma, bicho. Que pretinho. Sério isso? Ah, mas pelo menos eliminaram. Trapper, agora eu me garanto. Inclusive tem um Raptor ali na frente. Calma, tá. Tá o Iron Rex ali. Ó o Iron Rex. Toma. Já era. Toma essa, amiguinho. Ai, ai, ai. Nossa, quanto bicho, velho. Ai, ai, ai. Ai, errei. Errei feio. Minha nossa. Tô pulando aqui. Tá, pode vir. Cadê você? Onde vocês estão? Aqui. Tá, tão lá se alimentando. Vamos na manha. Cadê a galera, velho? Aqui, eu vou chegar perto de um amigo nosso. Eu acho que é melhor ficar junto, né? Claro. Olha ali, o Raptor tá tentando pegar ele. Brother, tô indo. Ui, passou o Carno aqui. Eita, nossa. Toma. Não pegou. Ah, Carno, qual é? Voltamos aqui para a batalha. Olha o Carninho ali. Puta, nossa. Oh, oh. Toma, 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 toma. Ai, caraca. Corre. Ah, pensou muito perto esse. Vou correr pra cá. Ai, corre, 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 corre. Vou fugir, vou fugir, vou fugir. Ah, sai, bicho. Aí, eliminei. Toma essa, Carnotauro. Opa, opa, opa. Opa, opa. Pera aí. Tem algum predador por aqui. Eu acho que é o Raptor. Não tenho certeza. A gente tem que ficar de olho no céu também por causa dessas piteiras. Mas pelo que parece, tá suave agora. Vamos correr aqui. Vambora, o time dos dinossauros está vencendo. Estão vencendo ali. Olha só. Toma, não pegou? Ui, não quero chamar muita atenção. Será que me viram? Me viram. Nossa, passou aqui. A... Ali, ali, ali. Toma. Aí, eliminei. Beleza. Ok. Tá suave, tá suave. Vou correr mais um pouco. Bora, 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 bora. Ó, o Raptor entrou aqui dentro. E o Rex também, velho. Volta, volta. Minha volta, minha volta. Tá, o Rex tá lá, ó. Ó aqui, olha aqui. Opa. Ali, ó, tá vindo. Toma. Não pegou, velho. Não, como é que não pegou? Ah. O cara desviou bem na hora. Voltando aqui pra batalha, agora sim, todo mundo reunido, tava difícil reunir a galera. Vamos lá. Eita, nossa, tomei só uma. Toma, atirei aleatoriamente, espero que tenha pego alguém. Ah, velho, fomos trucidados e bom, galera, a gente vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, vamos lá tentar pegar esse... Pera aí, cara. Ah! Pegou? Aí, ó. Já era. Tô... Ué! Aí, agora sim caiu. Perfeito. Vamos ver aqui, esperar um pouquinho mais. Ó os raptores ali. Ah, não. Caraca, passou muito longe. Ó, ó, ó. Não, pegou? Pegou. Já era. Aí, agora sim. Valeu! Abraço e fui! É sobre esta caçada que finalizamos
nosso episódiozinho. Valeu.